sombras vespertinas cobrem já o céu. Oh Jesus bendito, se comigo estás, eu não temo a noite, vou dormir em paz. Parabéns, vovó! A senhora é entoada, viu? A senhora é entoada, nunca vi a senhora cantar assim desse jeito, não. É mesmo? Isso a senhora era menina quando cantava, era? Aí, reverente Tiago, dona bem-vinda, eu não posso cantar este hino na igreja. Quando eu vou cantar, só me lembro da senhora. Foi mesmo, foi. Levou uma lampadinha do seu pai. Mas a senhora tem uma memória boa danada, viu, vó? A senhora tinha quantos anos nessa época? Quando a senhora cantava, tinha 8, 9 anos de idade, né? É, já foi quando ele já estava aqui na igreja. Não sei. Foi mesmo. Quer dizer que seu Zé Rodrigues era muito, muito legal e tudo mais, mas não podia sair dali porque senão ele... É? A senhora estava falando, ele dava uma pisa, né? Apesar de seus 70 e quantos, 78 anos. José Alexandre Rodrigues de Freitas. Quem é que mais apanhava? Mas quando ele anunciava o hino na igreja. Era mesmo, vó? Ele me procurava. A senhora sabe qual o número desse hino ainda? Qual o número? Qual o número desse hino? Qual? Não, o número desse hino que a senhora cantou agora. Veja, 500 e pouco. Já pertinho, né? A pensar. Mas que memória boa que a senhora tem. É linda a letra. É, eu vi que a letra é muito bonita. Puxa vida, vó. Agora eu só tirei esse pedacinho de reverenciado. Aham.